We should fear this, that our democracy was fragile. It was the premise of the January 6th. Mas agora ele voltou mais forte do que nunca. Mas agora ele voltou mais forte do que nunca. Não custa imaginar que isso pode acontecer com o Brasil também. De repente era papai do céu dizendo, olha Bolsonaro, não era para você ter sido eleito em 2022, porque você não teria tantas ferramentas para colocar diante as suas ideias. Mas em 2026, tendo maioria na Câmara, maioria no Senado, aliados internacionais, né, a gente tem uma possibilidade de ter ali em 2026, né, um Milei na Argentina, um Trump nos Estados Unidos, várias outras autoridades aliadas, né, o Viktor Orbán na Hungria, Deus quiser, aí o Partido Vox na Espanha e o Partido Chega em Portugal, que está numa crescente. Então o mundo está caminhando para ser mais conservador. Boa tarde, senhoras e senhores. Hoje é 6 de novembro de 2024. São 19 horas. O filho 03 de Bolsonaro esteve com Trump na mansão dele, propondo conspiração para salvar o pai da prisão. Saiu animadinho, mas há várias coisas que ele não sabe. O deputado federal Eduardo Bolsonaro esteve ontem em Mar-a-Lago, residência de Donald Trump, acompanhando a apuração das eleições gerais dos Estados Unidos e deixou claro que ali tratava dos interesses do pai para que o novo presidente dos Estados Unidos interfira no processo dele no STF. Eduardo saiu da reunião afirmando que a eleição de Trump vai colocar freio em Alexandre de Moraes, mas não explicou como isso será feito. Golpe de Estado no Brasil, liberando os militares brasileiros que Joe Biden ameaçou em 2022 para não darem o golpe? Sanções econômicas ao Brasil, causando bilhões de dólares de prejuízo ao próprio Brasil e aos Estados Unidos só para salvar Bolsonaro? Ou vai declarar guerra ao Brasil, mandando o exército Yankee invadir o STF? O bolsonarismo é muito sem noção. Apostou que Elon Musk ia pôr o STF de joelhos, apostou nas reportagens fake da Folha de São Paulo contra Moraes e agora acha que o Bolsonaro vale tudo isso para o presidente dos Estados Unidos. Enquanto isso, os ministros do STF fazem piada e Moraes tem uma notícia muito ruim para o Jair. Antes de prosseguir, eu quero pedir a você que acompanha o blog da Cidadania que se inscreva no canal, deixe seu like e compartilhe esse vídeo. Bom, como você viu, o Eduardo Bolsonaro acompanhou a apuração nos Estados Unidos lá na mansão do Donald Trump em Mar-a-Lago, na Flórida, onde a comitiva republicana acompanhava a eleição. E enquanto isso, no Brasil, o governo Lula está preocupado de um pacto de Trump e Bolsonaro visando 2026 e inclusive o Lula recebeu um dossiê, o Lula mandou para os Estados Unidos uma missão de ministros, de pessoas ligadas ao governo para escrutinar o que é que aconteceria em caso de vitória do Trump. E o governo formou a convicção de que Trump ele não consegue liberar o Bolsonaro, ele não tem instrumentos para isso. Ele não consegue fazer acontecer as coisas em Cuba, que ali do lado é uma ilhota. Né? Bastava ele colocar um destacamento de soldados para ir lá e tomar Cuba, mas não consegue por questões diplomáticas, etc, etc. Muito menos o Brasil, que é a nona economia do mundo, caminhando para chegar a 2026 como a sexta. Bom, o fato é que o governo acha que só a narrativa de que há um acordo entre Bolsonaro e Donald Trump, que Bolsonaro tem o apoio dos Estados Unidos, já é ruim para o Brasil. Seja como for, há muita coisa aí que vem pela frente. Vamos entender. O Eduardo Bolsonaro saiu dizendo que a eleição de Trump vai colocar freio em Moraes. Ele saiu da mansão do Trump após conversar com ele e depois disse à imprensa que
a eleição de Trump vai colocar uma espécie de freio no ministro Alexandre Moraes. Ele avaliou que a eleição vai colocar esse freio, você vai ser colocado numa espécie de freio. Você acha que o Alexandre Moraes vai comprar briga com o ministro Elon Musk? Afirmou Eduardo em conversa com a coluna por telefone direto dos Estados Unidos, onde acompanhou as eleições americanas. Ou seja, ele acha que o ministro Elon Musk pode dar ordens ao Poder Judiciário brasileiro. O deputado lembrou que o próprio Trump indicou que Musk, que comprou uma briga com Moraes por causa do X, vai ser ministro ou um assessor muito próximo do republicano. Veja só. Então ele está convicto de que o Trump vai ligar para o STF lá, ou vai mandar o Musk ligar para o STF, ou a secretária do Musk ligar para o STF e dizer: olha, você trata aí de liberar o Moraes, porque senão a coisa vai pesar para o lado de vocês aí. Bom, o fato é que o Bolsonaro vai começar a cair na real, ele e a família, principalmente esse imbecil desse filho dele, vão começar a cair na real nos próximos dias. O Bolsonaro vai ouvir não do STF quando ele pedir, e ele vai pedir, não tenha dúvida, para que o Alexandre de Moraes devolva os seus documentos para ele poder ir para os Estados Unidos participar da posse do Trump. Muito bem. Só que há várias coisas que atrapalham o Bolsonaro, e a imprensa está escrutinando isso. O Bolsonaro, ele vai pedir o passaporte de volta, e ministros do STF avaliam que o fato de ele ter passado duas noites na Embaixada da Hungria em Brasília em fevereiro, na mesma semana em que teve esse documento apreendido pela Polícia Federal, é um precedente negativo para autorizar a saída do Bolsonaro do país. O Bolsonaro quer ir à posse do Trump e não iria nem se não tivesse ido para a embaixada, viu, gente? A apreensão do passaporte de Bolsonaro foi ordenada pelo Alexandre de Moraes e mantida pela primeira turma do STF em outubro. O ex-presidente também está proibido de fazer contato com outros investigados. E também não é só isso. Há um outro motivo. Donald Trump venceu as eleições nos Estados Unidos, e o filho do Eduardo Bolsonaro acompanhou a apuração lá da casa do Trump, e seus aliados celebraram o resultado nas redes sociais, etc., e disse: hoje testemunhamos o ressurgimento de um verdadeiro guerreiro, disse o Bolsonaro. A posse do novo presidente americano está marcada para o dia 20 de janeiro em Washington, terá presentes chefes de Estado. Porém, mesmo que seja convidado e tenha interesse em ir, Bolsonaro pode ser barrado. O motivo: seu passaporte está retido no Supremo. Ele teve o documento recolhido em fevereiro desse ano no recurso de operação da Polícia Federal, que investiga uma suposta tentativa de golpe de Estado por parte dele e seus aliados. O ex-presidente chegou a solicitar a devolução do documento, mas foi rejeitado. Segundo o jornal O Globo, Bolsonaro expressou a aliados que deve seguir com a tentativa de obter seu passaporte. E aí, além disso, o que dizem é que se o STF fizer isso para o Bolsonaro, vai ter que fazer isso para todo mundo. Vai ter que liberar todo mundo que está no processo e de outros processos também. O ânimo por Bolsonaro elegível após a eleição do Trump ele é indevido, porque ele aposta em decisões que não vão acontecer, decisões improváveis. A expectativa de aliados de Bolsonaro, relatada pela coluna da jornalista Mônica Bergamo, de que a vitória de Trump ajude a tornar o Bolsonaro elegível e livre da prisão, essas ações teriam que envolver o STF, o TSE, a Câmara, o Senado e o próprio Palácio do Planalto, esse último que deve ter o Lula na disputa pela eleição. O Bolsonaro incluiu Deus nessa lista. Talvez em breve Deus também nos conceda a chance de concluir nossa missão. Ele acha que Bolsonaro tem certeza que Deus é bolsonarista. Interlocutores do ex-presidente afirmam que o STF, que poderia ter a última palavra sobre seus direitos políticos, não conseguirá resistir ao vento contra que poderá soprar
contra os magistrados. Muito bem, primeiro que os magistrados, os cálculos dos magistrados do STF sobre o impacto da vitória de Trump na corte, está muito claro. Ministros do Supremo estão minimizando o potencial de ataques do presidente dos Estados Unidos, novo presidente, Donald Trump, contra a corte. O jornal Globo ouviu 6 dos 11 ministros. A avaliação é que Trump deve ter outras prioridades na agenda internacional que comprar embates com o STF. Entre os temas estão a guerra que ocorre na Rússia e Ucrânia, os conflitos no Oriente Médio, a questão dos imigrantes e da relação dos Estados Unidos com a China. Os magistrados admitem, porém, que haverá um aumento de pressão sobre a corte nas ações que envolvem Jair Bolsonaro. Nessa frente, afirmam que o STF não vai se deixar influenciar por questões externas e que não vai baixar a guarda. O Alexandre Moraes, principal foco da extrema-direita, tem dito a interlocutores que nada muda com o retorno de Trump à Casa Branca. Os ministros do STF avaliam que os impactos acontecerão em relação ao governo Lula, em especial nos temas da área econômica, e defendem necessidade de diálogo entre os países. Aliados de Bolsonaro apostam em Trump como figura central na estratégia de defesa do capitão, e eles estão apostando muito para alguém que não tem a menor relevância para Trump. O chefe da PF acabou de dizer também o seguinte: influência zero do Trump nas investigações contra o Jair Bolsonaro. O André Passos Rodrigues descarta que a eleição de Trump possa ter qualquer impacto nas investigações contra Bolsonaro. Ele diz o seguinte: a eleição de Trump tem influência zero na nossa investigação. O Brasil é um país soberano, a justiça brasileira é independente e a Polícia Federal trabalha com autonomia investigativa. Aliados de Bolsonaro, vem o presidente eleito dos Estados Unidos mandando também a Polícia Federal parar tudo. Para tudo, que eu quero o Bolsonaro livre, leve e solto amanhã, fazendo cafuné em mim aqui nos Estados Unidos. Os ministros do STF estão fazendo piada sobre quem terá o visto para os Estados Unidos cancelado. Eles estão apostando ali quem vai ser o primeiro que vai ter o visto para os Estados Unidos cancelado. Mas, falando sério, eles não acreditam que isso vai acontecer. Mas tem uma má notícia para o Jair, tá? O fato é o seguinte: enquanto o Jair, o filho dele e o gado inteiro estão sonhando aí que um país da importância do Brasil vai ser tratado como uma republiqueta pelos Estados Unidos, o Moraes mandou um recadinho para ele. Falou sobre o inquérito da Covid e criticou o negacionismo e insinuou o nome do Bolsonaro nessa história. Disse o Moraes: não foi gripezinha. Sem citar nomes, o Moraes ressaltou que a postura da gestão anterior, ou seja, do governo Bolsonaro, atrapalhou a cobertura vacinal no país. Mais de 700 mil brasileiros morreram por conta da infecção. O Moraes falou sobre as consequências da pandemia e criticou o negacionismo governamental de 2020 e condenou as falas do Bolsonaro sobre a doença ser apenas uma gripezinha. Abre aspas: nós não estamos falando de uma, como foi dito à época por alguns, gripezinha. Nós estamos falando de uma pandemia em que mais de 700 mil brasileiros morreram. O Brasil foi o segundo país do mundo em números absolutos com maior número de mortes, sem que tenha uma população que chegue sequer perto de ser a segunda do mundo, né? A declaração foi dada durante o julgamento de uma ação contra a lei de Uberlândia. Mas o fato é o seguinte: no mês passado, o Conselho Nacional de Direitos Humanos, o CNDH, e o Conselho Nacional de Saúde ingressaram na Procuradoria-Geral da República com uma representação contra Bolsonaro para solicitar que a PGR denuncie o Bolsonaro pelos crimes apontados contra ele pela CPI da Covid. E o Alexandre de Moraes falou tudo isso nesse contexto. Então o Bolsonaro está achando que vai se livrar do que ele já tem, enquanto o Alexandre de Moraes está dizendo para ele o seguinte: o que você tem não é nem perto do que vem por aí, o que você tem contra você não é nem perto do que vem por aí.
Senhoras e senhores, eu agradeço a atenção e deixo meu abraço para todo mundo.